Fala, seus malditos, belezeira? Vamos melhorar essa palhetada horrorosa com um lick monstro em pentatônica com Blue Note Menor 6. Vem comigo, dá uma sacada aí. Continua se inscrevendo no canal, dá aquela força, compartilha os vídeos, porque aqui a coisa é relevante, aqui as dicas funcionam. Vem comigo. Então, manos, é o seguinte, dentro dessa penta de Mi menor, eu tenho aqui, por exemplo, saindo um arpejo diminuto de Mi, né? Essa nota, por sinal, é Blue Note, né? Aqui, eu tenho a sexta, né? Da penta menor 6. Teoricamente, então, nós podemos utilizar a penta com Blue Note, com a sexta e com o final do mixo lídio, né? Ó. Vou aplicar, então, essa ideia no backing track, que vai estar aí no final do vídeo. Só acompanhar.